Literato Contabile. Toda palavra guarda uma cilada, e qualquer gesto é o fim do seu início. Agora não se fala nada, e tudo é transparente em cada forma. Qualquer palavra é um gesto, e em sua orla, os pássaros de sempre cantam assim, do precipício. A guerra acabou, quem perdeu, agradeça quem ganhou. Não se fala, não é permitido mudar de ideia, é proibido. Não se permite nunca mais olhares, tensões de cismas, crises e outros tempos. Está vetado qualquer movimento do corpo ou onde que alhures. Toda palavra envolve o precipício, e os literatos foram todos para o hospício. E não se sabe nunca mais do fim, agora ou nunca. Agora não se fala assim. Fim, a guerra acabou. E quem perdeu, agradeça quem ganhou. Agora não se fala assim. E quem perdeu, agradeça quem ganhou.